3 quartos de leite, 2 dedos de óleo. Uma lata de sardinha. Vem 2 ou 3 sardinhas. Você já pega um molho de tomate já. O molho de tomate, né? Dessas olé. O páprica, o açafrão. O temperamil, uma colher. Um pouco de shoyu, um pouco de pimenta. Meia banana para dar uma liga. Sabor diferente. Pimenta, o shoyu. O ovo, né? E o óleo já vai esquentando, né? Quando você vai bater no liquidificador, depois você vai acrescentar a massa. Ali tem os 3 quartos do... É 3 quartos de leite, aí depois aí já ficou completo, batido no liquidificador, que dá para fazer de hoje para amanhã, né? Amanhã, domingo, segunda, terça e quarta. Então é isso. Ah, eu vou colocar aqui agora. Ah, deixei escrito, né? Aqui um copo de leite 3 quartos, que é esse copo aqui, 2 dedos de óleo, uma lata de sardinha, molho de tomate, uma colher de temperamil, que tá ali, o shoyu, que é esse aqui, né? É o molho de pimenta, você coloca só uma pitada, né? Açafrão, páprica, que é o colorau, um ovo e meia banana, que você dá a liga, né? Fechou. Aí é a receita. Tava aqui ligando o rádio. Aí negócio que eu tinha colocado música aí do rádio, o rádio tava ligado, aí negócio de direitos autorais aí, eu não sei o que é isso aí. Fechou.